Now, 1, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 2, 1, 2, 1. Filha da puta! Para com essa... Para com essa puta! Não! Esse bando... Ronaldo! De paternista! Todos os alunos criados a leite com puta! A uma puta! A puta! E aí, vai encarar? Ando por aí querendo estar em cada esquina. Deixo a tristeza e trago a Bobina. Todo mundo faleceu, oi, se seu. E eu sempre fui fã de nossa. Sem problema, problema. Esse é o bunda mole. Tô lutador, sou de festa. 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 E morreu. Eu quero apresentar o meu amiguinho, o Linguiça. Fudeu de vez! Tá. Vai o meu botão! Fracassado. Que fudeu! Muito bem! A Bobina! Aperta a testa!